A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje Salmos 37, versículos 7 ao 9, que nos diz assim a palavra de Deus: Descansa no Senhor e espera nele. Não te indignes por causa daquele que prospera em seu caminho, por causa do homem que executa astutos intentos. Deixa a ira e abandona o furor. Não te indignes para fazer o mal, porque os malfeitores serão desarraigados, mas aqueles que esperam no Senhor herdarão a terra. Amém? Louvado seja o nome do Senhor. Nós devemos descansar no Senhor, porque só Ele tem o poder para nos abençoar, nos ajudar. São tantos problemas que às vezes pensamos em desistir, mas nosso Deus vem e fala ao nosso ouvido: Não desista, filho, estou contigo. Então podemos esperar, descansar no Senhor, que com certeza Ele fará maravilhas em nossas vidas. Esqueça a ira, abandone o furor, porque isso não pertence ao nosso Deus. Deixa Deus agir. Tudo Ele resolve para nós, dentro da sua vontade. Não adianta brigarmos, não adianta ficarmos nervosos. Deixa por conta do nosso Deus. E maravilhas veremos em nossas vidas. Porque os malfeitores não terão direito a nada. Jesus se agrada daquele que entrega tudo nas mãos dele. Confia, espera. Descansa, que teremos vitória. Irmãos, Deus guerreia por nós. E sendo assim, nós somos mais que vencedores. Como diz aqui em Salmos 37, versículo 5. Diz assim: Entregue seu caminho ao Senhor. Confia nele e ele tudo fará. Amém, irmãos? Vamos falar com nosso Deus agora. Pai amado, Pai celestial, Pai de amor, Pai, aqui estamos, meu Deus, mais uma vez, ó Pai, na Tua presença, Senhor, para agradecer a Ti, Senhor, por tudo, Pai, porque sabemos, meu Deus, que, Pai, se confiarmos no Senhor, se esperarmos, se descansarmos, Pai, no Senhor, meu Deus, o Senhor fará maravilhas em nossas vidas, Pai. O Senhor resolve, Pai, todos os nossos problemas, meu Deus. O Senhor, meu Deus, guerreia por nós, ó Pai. E nós, ó Deus, só temos que agradecer a Ti, Pai, por o Senhor ser um Deus, um Pai tão maravilhoso, Pai, que nos ajuda em tudo, meu Deus. Pai, neste momento de oração, Senhor, queremos entregar a Ti, meu Deus, aqueles, meu Deus, que estão sofrendo, Pai. Meu Deus, aqueles que estão, meu Deus, precisando tanto do Senhor, meu Deus. Abençoe, Senhor, a todos neste mundo, meu Pai. Abençoe todos que estão nos hospitais, ó Deus. Abençoe, Senhor, meu Deus, as gestantes, moradores de rua, Pai. Envie anjo do Senhor, Pai, para estar sempre ali, Pai, ajudando eles, Pai. Meu Deus, eu peço a Ti por aqueles que estão, Pai, nos presídios, meu Deus. Que o Senhor, meu Deus, abençoe, Senhor. Que o Senhor, meu Deus, ajude aqueles, Pai, que estão querendo o Teu perdão, meu Deus. Estão arrependidos, Pai. Aqueles, meu Deus, que estão pedindo ao Senhor, meu Deus, que os ajude, Pai. Querendo a Tua salvação, meu Deus. Ó, Jesus, fica conosco, Jesus. Nos ajude sempre, meu Jesus. Pai, ora-te por aqueles também que estão agora, neste momento, ouvindo a Tua palavra, meu Deus, orando, Senhor, aqui junto comigo, meu Pai. Abençoa a vida deles, Pai, a saúde, a família, o lar,
Meu Deus, toma em tuas mãos, Pai, cada um, meu Deus. Ora a ti também pelo projeto A Marca da Promessa, que o Senhor continue abençoando esse projeto tão maravilhoso que é do Senhor, meu Deus. Abençoe a vida do irmão Márcio, Pai, a vida e saúde, meu Deus, que ele está à frente deste trabalho, desta obra tão maravilhosa, meu Pai. Meu Deus, abençoa a nossa noite, Pai. Abençoa com teu poder, Pai, com a tua graça, meu Deus. Fica conosco, Pai, a noite toda, Senhor. É assim que te oramos, Pai. No nome santo e poderoso de Jesus. Amém. E graças a Deus.